assim, ó, e diga repensando. E diga repensando. E diga repensando. Repensando. E diz hip hop. E diz hip hop. Mais forte, hip hop. De novo, hip hop. Todo mundo aqui que gosta de rap, vai vir assim comigo, ó. Vem, vem, vem. E diga ho. E diga ho, yeah! Ho, yeah! Ho, yeah! Ho, yeah! É isso aí, Coimbra, tamo junto, boa noite, esse é o Repensando, satisfação total estar aqui com vocês, ok? Hoje teremos o melhor do rap português, brasileiro, cabo-verdiano, vamos celebrar o rap feito na língua portuguesa, no crioulo, ok? Temos aqui MC de várias partes de Portugal, Vila Nova de Famalicão, Porto, Lisboa, Coimbra, Algarve, também MCs de várias partes do Brasil, Rio de Janeiro, São Paulo, Rio Grande do Norte, MCs de Cabo Verde, certo? Tamo junto, é isso. Valeu, uma boa noite pra nós. E aí é o seguinte, pra começar a noite, nada melhor do que eles que estão em casa, que são da casa, eu quero chamar aqui no palco. E quero que vocês recebam com muito barulho, meus irmãos, a velha capital! Tá, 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 tá. Muito barulho para a velha capital! Iê, boa noite! Boa noite! Como é que é, pessoal? Estão todos vivos? Está tudo vivo? Yeah! Pá, a Velha Capital é um projeto recente, é um projeto que tem como iniciativa reunir vários membros do hip hop em Coimbra e uni-los numa só crew, massificar. Costumam dizer que uma casa dividida contra ela própria é a primeira a cair, por isso a nossa visão sobre o assunto é construir uma família forte, que integre pessoas que venham de fora e que estejam cá e que queiram começar a provar um bocadinho desta cultura urbana, que é o hip hop e que nos diz tanto. Sem mais demoras, aí o nosso membro Risco, a partir uma faixazinha. Espero que vocês. Tá, bora. Yeah. Vem um bocadinho o ouvido, sabes? Yeah. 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 Eu sou um risco preso ao perigo, acorrentado ao resultado antecipado de vir a ser o dano quando inflamo instrumentais com arrogância. Tentam manter a calma e prevenir, manter o risco à distância, abro buracos em bases de fanatismo. Artistas que pertencem todos juntos ao mecanismo secreto, insere no ciclo como um rato numa gaiola. No metade onde o consumo é massivo, devido à vasta produção, produtos sem um motivo. Eu sinto um magnetismo que puxa vícios nocivos, em excesso à paula de esquemas que distorcem mentes, falsos conceitos geram falsos valores. Atrás da pata, sexos trazem puta à riqueza desses senhores e querem status elevado com imitações do mic. É putaria musical, não há virgens na red light. Desabafo no olhar em que escrevo sobre aquilo que penso, para não ficar num hábito. Na rua vais na pressa, numa pressa do sistema. Yeah. Olha por onde vais, não, eu não vou por onde vais, não, olha por onde vais, yeah, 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 yeah. Eu sei que sou um escravo moderno e tu também, trabalhar durante a vida numa via que nos enche o bolso enquanto a mente fica vazia. Estou no mar e é claro, enfiado numa sala, espera que acabe o dia, né? Podidão de uma solidão moderna, descer para trabalhar, para poder comprar, viver a consumir, para morrer em paz, forma de vida interna imposta. Uma criança filha de um cravo acostumado a ficar o tempo todo focado a tentar ganhar dinheiro, porque o mundo é perfeito, mas o diabo é certeiro. Eu andei como tu por outras terras a tentar saber da luz como guerreiros numa guerra, quando o céu fica coberto de flechas que voam como máquinas numa investida, mergulham como rapinas num ataque que te caça a vida e faz-te refém. Mas lá em baixo onde vim bem, tu sabes quem. Brother Guiné.
fixe? Pronto. Primeiro registro. Yeah! David! Olha, mete aí o beat. David! David! Estás aí? Acorda! Mano, acorda! David! Deixa o pau! David! Estás a dormir? É tu vês, David! Estou! Deixa o pau! David! David, estás aí? Estou aqui! Cheguei da barriga do rei, na tua pele acordei. Foi por gesto que te contei segredos que eu já nem sei. Tentei descobrir, abrir os olhos, ler a lei, livre no florir. Desaparecer ou ser, não sei. Vivo no deleite, sem ânsia de ser aceito. O mundo é perfeito, mete açúcar no meu leite. O meu pai de lar feito deste ar em que te deito leite. Porque foste eleito, eu aceitei-te no meu estar. Deixa o maço para fumar, que eu vou ficar aqui sentado. Olhar para o céu embriagado, especado. Admiro um papiro amarrotado. Anjos lá em cima dizem que devo ser parvo. Estou amarrado a esta árvore. Obrigado, condenado a ter que me extrair do mármore. Trabalho árduo, hoje já será muito tarde. Não sei, mas vou lutar e acreditar em algum milagre. Vais pondo a venda e fazes contas com o fidalgo. Fortunas que ainda sentas o colar no bairro. A gaiola aberta prende, tendes a ser fruto algo. Ninguém sabe o saber, será sabor o que sabe. Saudade amar que há de alto mar em vão. Sabedoria acérrima, péssima decisão. O microfone número 2, segunda meu, fita. Duas fitas. Vamos lá. Drop o beat. Yeah. Está tudo? Bora. Yeah. Sinto-me ciente das areias do tempo que aspira o meu talento, mas até morrer. Afundo-me por dentro, as condições são sempre más. As visões vão sendo vãs, nunca desisto. Diz-me como tentas, se já sei diferente. Se a forma de pensar em toda a gente foi-me triste. Já ninguém pretende quebrar essa corrente que prende a vossa mente, honestamente. Quem resiste tem medo, tem muito medo. Que é negro todo este enredo. Tão cedo não há sossego, cesse-me a morsa do sofá. Forte, luta, tapa a cara, dá o corpo, trata a alma. Fica frio, perde a calma, faz alguma deriva nessa vida que leva já lá vão quedas e quedas cada vez que tropeças, perdes um pouco de ti. Tudo é difícil, eu sei, sobreviver por aqui. Tentar viver pela lei, sacanas que chamas reis, mandam na tua barriga. Dormindo em seus hotéis enquanto a ponte abriga. E toda a gente se esquiva numa ideia pré-concebida de que és um parasita e não tens alternativa. A vida é mais que cama, trabalho, pagar impostos. Há desgostos e alegrias por trás de cada rosto. Cada um conta uma história, por mais que penses o apoio.
só luta quem está disposto. Eu sinto-me assim entre as areias do tempo que aspira o meu talento, mas pode morrer, eu não desisto. Afundo-me por dentro, as condições são sempre más. Ambições vão sendo, mas nunca desisto. Diz-me como tentes para se já ser diferente. Se a forma de pensar de toda a gente foi-me triste, já ninguém pretende quebrar essa corrente que prende a vossa mente honestamente. Quem resiste? Fazer acontecer, de ser um ponto a ver o sol nascer. Um ponto em que eu vou padecer do sono e faço aparecer um canto que não pode ser humano. Faz-me agradecer e pranto para poder viver. E só para dizer o quanto dá-me prazer, eu amo ser. Estou numa de crescer, descer do trono e sofrer o dano por lazer. Correr em direção ao sonho, mas eu não sonho e ter e ponho. Porque no plano, porque de ter ao money, perder o ânimo, ficar estático ou entrar em pânico. Este cântico no crânio, eu sei que vais vencer. É instantâneo, mas as músicas espanto todas as dúvidas, mando os problemas pelo cano. Para te fortalecer, para fornecer um câmbio no âmbito de conviver. Sejas António ou anónimo, eu não estou nem aí. Talvez este pensamento harmónico para ver-te sorrir. Então sinto-me assim entre as areias do tempo que aspira o meu talento, mas até morrer eu não desisto. Afundo-me por dentro, as condições são sempre más. Ambições vão sendo, mas nunca desisto. Diz-me como tentas para se já ser diferente. Se a forma de pensar de toda a gente foi-me triste, já ninguém pretende quebrar essa corrente que prende a vossa mente honestamente. Quem resiste? Obrigado, pessoas. Obrigado por terem muito obrigado. Obrigado a todos. Obrigado pelo convite. Adoro-vos. Amo-vos a todos. Podes aumentar só um bocadinho o beat? Yo. Será que vês, mano? Yeah. Será que vês? Será que tu consegues ver? Tão claro como o dia escuro, como a noite ser. Como o sol, como a lua, como vives sem saber o que é que está a acontecer, quando está a acontecer. Será que vês? Será que tu consegues ver? Tão claro como o dia escuro, como a noite ser. Como o sol, como a lua, como vives sem saber o que é que está a acontecer, quando está a acontecer. Não precisas dizer nada não, eu já conheço o ser humano na palma da minha mão. Ele é burro, seu bichão, verdadeiro trapalhão. Vive preso na sua mente, mas adora a sua prisão. Tem razão, anda sempre atrás de mais, como um peixe por comida neste pequeno aquário onde não acha saída. Em tudo se vicia para lidar com as mentiras. Não comprava roupas caras para esconder as suas feridas. As minhas estão escondidas à frente desse dedo que tenta descobri-las apesar do meu sossego. Procuro desapego para não viver no medo. Imagina a tua sorte se me apetecer fazendo o mesmo. Temos todos a mania, queremos ser melhores que os outros. Que bonito ver os tombos que damos quando pensamos sem colossos. Somos apenas meros desgostos, esquemas para mais despojos, jogos perigosos, teoremas neste sistema onde os mais fortes tomam posse. Muitos sonham, poucos têm uma vida que se goze. Só quero a minha dose, aliás, queremos todos. É essa a ambição que nos faz morrer aos poucos. É essa a ambição que nos faz morrer aos poucos. É essa a ambição que nos faz esquecer os outros. Será que vês? Será que tu consegues ver? Tão claro como o dia escuro, como a noite ser. Como o sol, como a lua, como vives sem saber o que é que está a acontecer, quando está a acontecer. Será que vês? Será que tu consegues ver? Tão claro como o dia escuro, como a noite ser. Como o sol, como a lua, como vives sem saber o que é que está a acontecer, quando está a acontecer. Não precisas dizer nada não, eu vejo a tua intenção marcada na expressão da tua cara espelhada numa ilusão. Não há explicação quando a razão é como um grilo que fala em sigilo ao teu coração. Como tu vês, todos vocês andam à toa nesse mundo sem porquês, onde a estupidez é coa, mas é na boa. Enquanto vives nessa broa, eu sigo o meu caminho pelo sentido que me soa. Necessito a liberdade que a idade me roubou nesta cidade que me há de transformar em robô. Contra a vontade de ser um escravo, sou mais um barbo que sonha com um atentado que ponha fim ao diabo. Larga o teu pingo, esquece tudo e vem comigo. Vou levar-te em bom caminho, destino introspectivo. Tudo o que precisas é apenas de um amigo, um sorriso sem motivo, compassivo e emotivo. Será que vês? Será que tu consegues ver? Tão claro como o dia escuro, como a noite ser. Como o sol, como a lua, como vives sem saber o que é que está a acontecer, quando está a acontecer. Será que vês? Será que tu consegues ver? Tão claro como o dia escuro, como a noite ser. Como o sol, como a lua, como vives sem saber o que é que está
Renan, obrigado. Zé, liga o meu aqui, tem coragem? Ei, ei, ei. Salve, velha capital, Coimbra na área. Baco na área.